O corpo de um homem foi encontrado carbonizado dentro de um carro na cidade de Campo Largo, aqui na região metropolitana. E testemunhas dizem o seguinte, que no mesmo local, há 3 meses, a irmã dele morreu em um acidente de trânsito. Agora a polícia está investigando o caso. A reportagem é do Thiago Silva, põe no ar. Um carro queimado e dentro um corpo. Essa cena aconteceu na manhã de hoje na área rural de Campo Largo. O veículo incendiado é de Luciano Kachiminski Pinto, de 39 anos. Segundo amigos, Luciano era dado ao vício do álcool, porém não fazia mal a ninguém. Não tinha inimizade com ninguém, nada. Só que o defeito dele era a pinga, né? Não fazia mal pra ninguém? Não, ele não. Muita gente é boa. A Polícia Civil em Campo Largo está investigando a morte de Luciano. Segundo as primeiras informações de testemunhas e moradores aqui do local onde ele foi encontrado morto, durante a madrugada, o Luciano, ele estava retornando de um bar. Perdeu o controle do carro e bateu o veículo. Ele foi visto sentado aqui na lateral da rodovia. Horas depois, o carro em chamas e a vítima morta ali dentro. A polícia quer saber se foi um acidente ou se alguém veio aqui e colocou fogo no veículo. Eu acho que ele pegou, bateu o carro ali, né? E daí não conseguiu sair porque pendurou a roda do carro, né? E daí, infelizmente, ele acendeu o cigarro e se derrubou dentro e dormiu e pegou fogo. O senhor não acredita que alguém veio aqui e tacou fogo no veículo? Isso o senhor não acha que aconteceu? Eu acho que isso pode descartar, eu acho que não. Exatamente, não, porque ele não tinha inimizade com ninguém. O detalhe é que praticamente no mesmo lugar onde o carro de Luciano foi encontrado queimado com o corpo dentro, a irmã dele também morreu após um acidente com uma motocicleta. Ela sofreu um acidente de moto, ela estava de carona com uma vizinha. Daí elas estavam vindo nessa rua aqui mesmo, um pouco mais pra frente. Daí elas caíram de moto, ela pegou e faleceu. Que tragédia, onde o irmão morreu? Isso, na mesma rua, aqui perto. Devido ao estado que ficou o corpo, só um exame de DNA no Instituto Médico Legal que vai poder confirmar a identificação da vítima que estava ali dentro.